Olá, a música encanta, diverte, acalma, emociona, enfim, traz muitos benefícios para o corpo e a mente. Uma lei tornou obrigatório o ensino da música nas escolas de todo o país. De que forma essa iniciativa pode ajudar na formação de crianças e adolescentes? Esse é o nosso assunto hoje, fique com a gente. O NBR Entrevista começa agora. Bem, a nossa convidada é a professora Rita Potiguara, ela é diretora da Secretaria de Educação Continuada do Ministério da Educação. Olá, professora, muito obrigada pela sua presença, seja bem-vinda. Agradeço o convite para participar dessa conversa, né, sobre um assunto tão importante como é o ensino da música e a própria música para a vida de todas as pessoas. Então, é um assunto que deve fazer parte não só do currículo escolar da escola, mas também do nosso cotidiano enquanto pessoas, né, que precisamos da música para nos relacionarmos melhor com todas as pessoas. Bem, desde os primórdios, a música sempre teve um papel fundamental no desenvolvimento das civilizações. A nossa equipe conversou com o maestro Cláudio Cohen. Ele é da Orquestra Sinfônica do Teatro Nacional Cláudio Santoro. Vamos então conferir. A história da música, na verdade, se você levar pelo lado filosófico, ela é anterior ao homem, né? Porque nos textos bíblicos já se diz que os anjos tocavam liras e entoavam cânticos, né? Obviamente a gente não tem uma comprovação científica disso, mas se a gente pensar que Adão e Eva veio depois disso, criado por Deus, a música já é uma coisa que é muito mais antiga. E a música está na natureza, o ser humano começou a detectar a música nos sons da natureza, nos rios, nas árvores, no canto dos pássaros, nos ruídos dos animais. E as civilizações mais antigas, desde a Mesopotâmia e os Fenícios, e o Egito Antigo e a Grécia Antiga, se utilizaram da música como elementos importantes dentro de sua cultura, seja nos cânticos, nos ritos religiosos ou até nos ritos de guerra, enfim, né, tocando os tambores e entoando os cânticos. Então a música é um elemento intrínseco na cultura humana. O que o homem fez, na verdade, foi ao longo de todos esses séculos criar mecanismos e técnicas que desenvolveram esses sons e os transformaram numa música que hoje nós conhecemos como a música culta, a música onde você tem a melodia, onde você tem a harmonia e o ritmo, e tudo isso colocado de uma forma bastante organizada, de modo a gente compreender a música como ela vem hoje. Por isso que a música realmente é um fator da maior importância no desenvolvimento de uma sociedade. Ela agrega não só o valor artístico, mas ela faz com que o ser humano se torne um ser pensante, mais crítico, e que também ela gera um desenvolvimento cerebral, entendeu? Então, para o desenvolvimento de outras vamos dizer, como a matemática e a própria linguística, a música ajuda o cérebro a ser mais ágil, né, a pensar de uma forma mais organizada. Então, por isso que é inevitável dizer que a música é um elemento da máxima importância no aprendizado, né, que pode tornar o jovem e o cidadão mais incluído no aspecto social, mas também mais crítico e com um comportamento adequado dentro de uma sociedade hoje que é tão conturbada. Bem, professora, qual é a finalidade, então, de tornar obrigatório o ensino da música nas escolas? E a senhora cuidou desse assunto no Conselho Nacional de Educação, enfim. De onde é que surgiu essa ideia? A música, né, e a importância da música, né, nos currículos escolares tem uma trajetória bastante antiga. Vários educadores da área da música em si e da área da educação musical, profissionais da educação de modo geral, têm demonstrado uma preocupação com
a importância da música na escola. Historicamente, em algumas fases dessa história da música na escola, a música tem, infelizmente, assumido, não é um papel apenas utilitário ou instrumental. Geralmente, nas escolas, a música tem sido utilizada para demarcar rotinas, como, por exemplo, para marcar o recreio, a entrada, a saída, se comemorar datas cívicas. E a gente sabe que a música tem um papel fundamental na aprendizagem do estudante, tem a ver também com o comportamento, né? Quando você está submetido a uma experiência musical, você se relaciona melhor com as pessoas, você aprende, né? Tem um olhar mais plural para a realidade. Então, a música ela tem essa particularidade que deve ser bastante valorizada na escola, e é por isso que os profissionais da educação, os profissionais da música em si, têm sistematicamente se organizado por meio da criação de instituições profissionais de pesquisa e de estudos, para que a música tenha esse lugar relevante que, né, no currículo da escola, de que ela receba um tratamento mais adequado no tratamento da própria prática pedagógica do professor e na formação do estudante de modo geral. Então, a música ela pode contribuir de forma decisiva para a aprendizagem, para a melhoria da qualidade social da educação. Essa avaliação foi compartilhada durante os encontros, enfim, no Conselho Nacional de Educação, quando esse assunto foi discutido por lá? Sim. Nós, quando recebemos essa demanda por parte, não é, de muitos educadores, para que o Conselho Nacional de Educação apreciasse, né, o que a LDB estava trazendo como tratamento da música na escola, nós formamos uma comissão ampliada na Câmara de Educação Básica, contamos com a participação de vários colegas, como também divulgamos isso e socializamos isso em todo o país. Nós realizamos várias audiências públicas, ouvimos muitas experiências, ouvimos muitos profissionais, falando das dificuldades da implementação do ensino da música, falando também das experiências exitosas que nós temos ao longo, né, da história e em todas as regiões do país, para que a gente conseguisse demonstrar a realidade do ensino da música e as perspectivas para a transformação desse ensino, que é isso que os profissionais almejam, né? E nós todos educadores queremos que a música receba esse tratamento mais adequado nas salas de aula. Bom, falando em transformação, o próprio maestro Cláudio Cohen falou que a música estimula, enfim, a memória, né, a questão da disciplina, o senso crítico, a concentração. São várias as vantagens. A música na escola, ela mexe com os comportamentos dos estudantes, né? Trabalha a sociabilidade, o aspecto de que os estudantes, quando estão envolvidos em uma experiência musical, eles se relacionam melhor com seus colegas, melhor com o seu professor e melhor também nos seus relacionamentos interpessoais na casa, né, na casa do estudante e na sociedade do modo geral. A música, ela interfere diretamente na memória, né, quando ela incentiva para que o raciocínio matemático, por exemplo, é acionado quando você ouve uma música. Então, as pesquisas têm demonstrado isso, né, da importância da música na escola. Então, a escola tem esse papel fundamental quando ela recebe para si essa função de trabalhar o ensino da música e consegue colocar essa experiência em prática. Isso ainda é pouco explorado aqui no Brasil, na sua avaliação? Apesar de nós termos algumas experiências bastante exitosas, né, com o ensino da música, infelizmente ainda é pouco explorado, né? A música ainda não recebe o tratamento que deve ter pela importância que ela tem no currículo da escola e na prática pedagógica do professor, porque uma coisa é estar no currículo e a outra coisa é de fato ser vivenciado no cotidiano da sala de aula com os estudantes. Então tem várias questões, vários fatores que interferem para que a música não receba esse tratamento adequado. E o que que muda agora com uma lei? Nessa atual LDB, né, na Lei de Diretrizes e Bases da Educação, nós já tivemos duas leis que alteram essa LDB tratando do ensino da música. A primeira alteração foi em 2008, quando a música se tornou um componente curricular obrigatório do ensino da arte. Nessa lei de 2008, os sistemas de ensino tinham 3 anos para se adaptar a essa exigência, ou seja, para implementar, de fato, o ensino da música nas escolas. Recentemente, a última alteração foi agora em 2016, né? O componente curricular arte foi ampliado, tornou-se obrigatório também, não só a música, mas também
a dança, as artes plásticas, não é? E dessa forma, os sistemas de ensino teve um tempo ampliado para que eles se adaptem a essa lei. Então, eles terão 5 anos para tornar esses componentes obrigatórios nos currículos escolares, como também promover a formação adequada dos professores, né? É importante nós termos professores formados com esses componentes curriculares dentro dessas diferentes linguagens para que a gente tenha uma qualidade de educação que interfira na vida de todos os brasileiros. Você defende que as escolas recebam algum tipo de apoio para poder implementar essa lei? As escolas vão encontrar algum tipo de dificuldade? Nós acreditamos que sim, né? Quando nós estávamos construindo o parecer no Conselho Nacional de Educação, nós ouvimos muito dos profissionais que faltam professores formados, né? Que têm essa formação específica. Embora a gente saiba que uma formação geral, que é isso que nós temos, né? Por exemplo, os pedagogos, eles precisam também ter esse componente na sua formação. O tratamento da música na escola, o tratamento da música na formação do estudante é importante. Então, nós não temos profissionais suficientes, né, formados para que trabalhem com essas linguagens, e a linguagem musical é uma delas. Além disso, as escolas também mereceriam, né, ter espaços adequados para que essa atividade, essa experiência musical pudesse acontecer. Para isso, nós acreditamos que seria necessário um trabalho intersetorial, não precisaria apenas do poder público, né, de investimento público, mas a própria escola poderia fazer parcerias, não é, com diversas redes, né, observatórios musicais que tem em algumas universidades. Muitas universidades têm projetos de extensão na área de educação musical, iniciativas do poder também privado, não é? Tem muitas empresas que poderiam colaborar com as escolas para o desenvolvimento de projetos. A gente acha que tudo isso valeria a pena para que a gente, de fato, consiga oferecer a educação musical nas escolas. Criatividade e boa vontade. Criatividade e boa vontade. Criatividade é algo que não falta a nós brasileiros, né? Então, nós precisamos colocar isso em prática, utilizar essa criatividade que tão bem nós temos para que a gente se movimente em torno dessa prática da educação musical. Tá certo, professora. Daqui a pouco, então, a gente continua. Nós agora vamos fazer uma rápida pausa. Até já! Estamos de volta com a NBR Entrevista, que hoje conversa com a professora Rita Potiguara, diretora da Secretaria de Educação Continuada do Ministério da Educação. E a música também pode ser utilizada como ferramenta de inclusão e desenvolvimento. A gente vai conhecer agora uma experiência numa escola municipal bilíngue para surdos. O vídeo é da Secretaria de Educação da Prefeitura de São Paulo. A banda Música do Silêncio, ela começou em 2005, quando 12 alunos, né, responderam para a diretora, né, o interesse de montar um trabalho de música aqui na escola. Então eles queriam ter aula de música, queriam formar uma banda. E como eu já trabalhava na prefeitura e com a escola de ouvintes, me chamaram para que viesse iniciar esse trabalho, né? E aí esse projeto, então, começou com aulas individuais com os alunos surdos, depois aulas coletivas, ensaios. E aí a gente teve a ideia de juntar a escola de ouvintes com a escola de surdos. Tenho formação em musicoterapia, então já trabalhava com a questão das deficiências. Uma especialidade seria a questão da música em braille, escrever a partitura em braille. O objetivo aqui é performático, né? Não é só ter a aula, é ter a aula e poder apresentar. Aqui, como é uma escola bilíngue para surdos, nós temos aqui concentrado o público surdo. E vem de fora, né, os alunos ouvintes, ou muitas vezes eles que vão para lá, mas a gente se junta nas apresentações, né? E eu trabalho, assim, só foi possível mesmo porque nós tivemos uma equipe grande que acreditou no projeto. Como vocês estão observando, eu tenho uma síndrome. A síndrome é uma síndrome rara, a síndrome do Golden Hair. E eu sou uma pessoa que normalmente, aonde passa, as pessoas olham, porque eu sou diferente. Eu tenho uma simetria facial,
nasci sem as orelhas, com problemas com os olhos, o nariz, na boca, até vertebralmente. Mas quando você passa a ter, pela música, mais sensibilidade, você percebe que tudo é um corpo só. O planeta é um planeta só para todos nós. Você consegue conceber a ideia de que você pertence ao planeta. Nós vivemos numa sociedade que precisa da diferença. Nós todos somos diferentes. E quando você se torna um pouco mais sensível, eu pela música, você percebe que todos nós, sem exceção, somos portadores de uma certa deficiência. Nós não somos perfeitos. O aluno surdo, ele começa a aula de música com os tambores, porque é o instrumento que ele tem a melhor percepção. Porque, na verdade, a música, para a gente que tem o canal auditivo funcionando, nós entendemos a música só pelo ouvir. Eles é pelo ouvir, pelo sentir e pelo ver. A questão social, ela é imprescindível, né? Então, ter a oportunidade de conviver com o diferente, foi ótimo tanto para o surdo quanto para o ouvinte. A nossa sociedade ainda está engatinhando com relação à inclusão, mas a banda permite que essa discussão seja retomada, até por eles mesmos, porque o surdo muitas vezes, se deixar, ele vai continuar convivendo apenas no gueto do surdo. E ele participando da banda, ele tem os amigos dele ouvinte e ele compartilha isso. Tanto os pais quanto os professores, né, têm dado uma devolutiva com relação à responsabilidade. Porque é mais fácil você cobrar quando ele experimentou a responsabilidade. Então ele é responsável por ser um instrumento, ele é responsável pelo seu uniforme, é responsável, né, em tocar na hora certa, em colaborar com o colega. E isso muitos professores têm aproveitado em sala de aula. Então, os professores que aproveitam isso conseguem ter o melhor resultado do aluno dentro de sala de aula e os pais também, né, conseguem orientar melhor os filhos também e conviver, né, com eles. Bem, professora, essa experiência é realmente fantástica. A música tem realmente esse papel? Ao mesmo tempo incluir e também pregar o respeito às diferenças? A música, né, além de ter esse papel socializador, né, com que a gente faz com que a gente respeite todas as diferenças, ela faz parte de todos os grupos sociais. A música, ela é inerente às expressões culturais de todas as classes sociais, de todos os grupos étnicos, de todos os grupos raciais. Com a música, né, você respeita as diferenças. Você ouvir uma música indígena, você ouvir uma música nas comunidades quilombolas, você sabe que você faz parte de um país plurinacional, pluriétnico, um país em que a diversidade está presente e que, portanto, né, nós somos conhecidos como um país culturalmente rico e musicalmente diferenciados, musicalmente ricos. Então, nesse aspecto, a música, ela nos torna mais plurais, mais diversos. E a música, né, como nós vimos também com essa experiência, apesar da gente ainda não estar numa sociedade em que a gente tenha, de fato, um respeito a todas as diferenças, a gente ainda tem algumas situações em que alguns grupos socialmente são excluídos, mas nessas experiências e em outras que nós temos ao longo de toda a nossa história, em todas as regiões do nosso país, a gente vê que a música tem esse papel de aproximar as pessoas, de socializar os grupos sociais, os grupos culturalmente diferenciados. Pessoas com deficiência não podem ficar excluídas de uma experiência musical como essa, tão bem demonstrada pela essa escola na Secretaria de Educação do Estado de São Paulo. E são valores bem importantes, né, no mundo de hoje, né, professora? Exatamente. Num mundo, infelizmente, que a gente está vivendo grupos, né, de ódio crescendo, né, mundialmente, não só no nosso país, mas em todo o mundo, grupos em que estão pregando a violência claramente, né,
esse esforço de todos nós, né, todos nós brasileiros que somos, agentes públicos, professores, estudantes, criarmos mais incentivos para que a música ela tenha uma maior presença na escola, e não só na escola, como nos diversos aspectos da sociedade, a gente acha que estaremos contribuindo para que tenhamos o respeito às diferenças, respeito a essa humanidade que nos une, de forma que a gente possa conviver socialmente melhor, de forma mais respeitosa uns com os outros. E sem falar que ao se investir na música, a gente também pode descobrir novos talentos. Exatamente, né? Quantos, tanto do ponto de vista dos próprios estudantes, quando eles descobrem a música, como também alguns servidores, né, da escola, alguns outros profissionais que estão, às vezes, desempenhando papéis administrativos, mas que têm, né, essa experiência com a música, poderiam se descobrir como bons professores de música, bons profissionais que aprendem, né, com aquela, numa aula mesmo da escola, na educação musical, você pode se descobrir um profissional, né, da música, da área da música, e grandes talentos que a gente, nós culturalmente somos muito fortes nesse sentido. Então, nós temos muitos bons profissionais, né, na área da música, e que seguramente alguns deles aprenderam a cantar nos corais das escolas, né, nos corais das igrejas, e assim a gente pode, de fato, estar fazendo com que muitas pessoas se descubram, né, qual é sua vocação, e há muitos músicos, né, que nós temos se descobriram nesse processo. Agora, essa nova lei, ela vai abrir espaço para o mercado da música, né? Por exemplo, para os estudantes que têm licenciatura em música, né? É mais um mercado para eles trabalharem, né, professora? Isso. Além desses profissionais, nós já temos muitos bons profissionais formados, né, licenciados em música, que estão carecendo de maiores oportunidades, como também é importante que se ofereça para aqueles professores que já estão em sala de aula, atuando com o ensino da música, mas que não têm uma formação específica, recebam uma segunda licenciatura, participem de uma segunda licenciatura, né, dentro de uma dessas linguagens, e a linguagem da música, né, como nós estamos tratando aqui, é importante que esse profissional receba essa formação de forma qualificada, de forma ética, de forma bastante profissional. Sabendo que o ensino da música, ele não se resume apenas no ensino de um instrumento musical ou ensinar a cantar, mas ele tem uma amplitude, né, uma abertura, como a gente diria, ele pode ser tratado de forma interdisciplinar nas nossas escolas. Então, tem uma grande chance esses profissionais que estão com essa formação, eles possam vir contribuir com a qualidade desse ensino musical nas nossas escolas. Até melhor a matemática, como a gente viu, né? Até melhor a matemática, não é? O conhecimento, o raciocínio lógico, não é? Você dividir, e o sentido que a matemática tem em si, não é? Porque ela tem um sentido cultural também, um sentido coletivo, não é só o sentido de você fazer cálculos, mas a matemática tem um outro sentido também social, e a música contribui de forma decisiva para isso. Bom, a gente viu aí que o Brasil tem alguns exemplos, né, bem-sucedidos nessa área, enfim. São exemplos fáceis de serem replicados pelos estados, enfim, nas comunidades, nos municípios? Eu diria que sim, né? Apesar da gente constatar algumas dificuldades, né, e também as próprias instituições têm alguns limites, né, de atuação, mas nós temos, por exemplo, muitas universidades que têm licenciaturas na música, em que os estudantes desenvolvem programas de extensão, né, de forma que acompanhe as escolas, que dê algum tipo de oficina, que faça algum trabalho com a formação dos profissionais, utilize também os espaços das universidades que têm observatório de música, por exemplo, que tem os cursos de música, para que tenha formação para o professor, trazer os alunos também da escola para ter essa vivência na universidade, né, utilizando os espaços que a universidade tem. Então, a gente acha que tem muitos mecanismos, muitas estratégias que podem ser utilizadas, muitas experiências boas, né? Nós tivemos a oportunidade de visitar algumas universidades que têm esse tipo de projeto durante a nossa elaboração do parecer no Conselho Nacional de Educação, e que são muito significativas, muito relevantes para os professores e para as escolas. O que significa para um país investir nesse tipo de iniciativa, ou seja, você trazer a música para dentro da escola, para melhorar o ensino, enfim, levar a cultura para essas crianças? Que tipo de cidadão a gente está formando para o futuro?
Com certeza nós teremos cidadãos mais críticos, né? Tanto da sua vida pessoal, como também da sua vivência em sociedade. Nós teremos, com investimento na música, na área do ensino da música, do modo geral, a melhoria na própria qualidade da educação. Nós sabemos que a gente ainda tem índices bastante preocupantes, né, na aprendizagem dos estudantes, mas que quando a música for valorizada, de fato, o uso científico, né, que nós temos demonstrado pelas pesquisas da música, comprovadamente que ela atua, que ela desenvolve na formação do estudante, na aprendizagem do estudante, aí sim nós teremos um investimento bastante seguro e que a gente acredita que o poder público e também as empresas podem contribuir nesse aspecto para que a gente, de fato, tenha uma melhoria na qualidade da educação. Tá certo, professora. Muito obrigada pela sua participação na NBR Entrevista e até uma próxima oportunidade. Muito obrigada, eu que agradeço. E a gente fica por aqui. Se você quiser outras informações a respeito desse tema, música nas escolas, é só entrar no site do MEC. E para rever o programa, é só acessar o nosso canal no YouTube. Muito obrigada pela companhia e continue na NBR, a TV do Governo Federal.